Mundo Pet, Mundo Pet. O Corpo de Bombeiros resgata um bicho exótico no bairro... Como que fala o nome desse bairro aí, lá em Capelinha? Eu nunca fui nesse bairro. Como é que é o nome lá que pronuncia? Bougainville. Bougainville. Que bicho é esse, hein? O pilotão foi acionado para capturar... Ah! Ouriço Cacheiro. Ué, Tomás, na nossa época de infância, vocês falavam Luiz Cacheiro o nome desse bicho. É Ouriço Cacheiro o nome dele. Popularmente conhecido como Porco Espinho ou Luiz Cacheiro, né? Cuidado no resgate foi primordial, né? Para que nem o animalzinho e nem o militar saísse ferido dessa relação de resgate, né? Tava lá dentro da lixeira, claro, né? Com essa mudança aí, a gente cada vez mais invadindo as matas, o bicho vem morar na cidade atrás de alimento, aí. Atrás de alimento. Será? Os bombeiros utilizaram técnicas adequadas de salvamento terrestre na captura do ouriço, né? Por aparentar boas condições e nenhum ferimento aparente, ele foi devolvido ao que a gente chama carinhosamente de habitat natural. E eu sempre pergunto, onde é que ele foi devolvido, hein? Lá em Capelinha. O Corpo de Bombeiros esclarece que este animal, ele não lança espinhos e que os espinhos, né, que na verdade são pelos duros e pontiagudos, se soltam apenas com o contato direto com o animal, né? Devido à resistência desses espinhos e da dificuldade de retirar da pele, é importante manter animais domésticos longe dos ouriços, né? Qualquer coisa aí, se encontrar com um pela frente aí, ligar para o 193, né? Porque os militares é que tem que realizar essa captura. Tá falado então, e aquele cachorrinho que dá o bote no Luiz Cacheiro aí, Tomás? Esse bicho, pelo vai... Diz que o pelo é vivo, sai andando para dentro do animal. Você não conhece a história. Você não teve infância, não, ô Nick. Só nós que lembramos disso, né, Tomás? Não pode chupar manga e tomar leite. Você não conhece a história. Não é do algodão, você nunca viu. E tem, rapaz, dentro do banheiro da escola. Tem, eu já vi. E corri pra lá, menino.